Temos todo o tempo do mundo, todos os dias antes de dormir, lembro, esqueço como foi o dia. Nosso suor sagrado é bem mais belo que este sangue amargo e tão sério. E seu Oi pessoal, meu nome é Márcio Deflon, eu faço parte do projeto Talentos no Palco. Dá um curtir aí, um like, falou? Obrigado, compartilha também.